Pessoal, já tá no ar a Black Friday do Método Fanart com o lançamento do Método Fanart 3.0. Todos esses combos de cursos estão com 65% de desconto, então clique aqui nos links que estão aqui no comentário fixado e também na descrição do vídeo e veja qual é o combo que mais se encaixa com você, beleza? Corre que é por tempo limitado.